Devocional, Palavra para Hoje, publicado pela Editora Vida. Tema de hoje: Coloque a sua fé em ação. 4. A sua fé o salvou. Lucas 17, 19. Vamos olhar novamente os 10 leprosos que Jesus curou, nos estágios finais da doença. A carne literalmente começa a se desprender do corpo. Mas observe que Jesus não impôs as mãos nem orou por eles. Ele nem mesmo mencionou a lepra. Em vez disso, Jesus ordenou que eles fossem e se mostrassem ao sacerdote. Que estranho! Para alguns de nós, pareceria até ridículo. Mas antes de Deus agir na esfera do milagre, às vezes Ele pedirá que você faça algo ridículo. Na verdade, quando Ele diz para fazer alguma coisa, talvez não pareça sequer estar relacionada com o que você está orando. Quando isso acontecer, você tem uma decisão a tomar: duvidar dele ou obedecer a ele. Em vez de discutir o problema interminavelmente, apenas faça o que ele disse. Às vezes Deus dá uma palavra e parece que ela não está funcionando, mas ela está, mesmo quando não parece. A fé à qual Deus responde não exige explicações. Indo eles, ficaram limpos. Versículo 14. Observe as palavras: indo eles. A Bíblia diz: os passos do homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele se deleita no seu caminho. Salmo 37, 23. Quando Deus disser alguma coisa, dê um passo de fé com base nisso. Tente imaginar a cena. Enquanto andavam, seus dedos cresciam novamente. À medida que eles se moviam em obediência à palavra dele, uma falange se transformava em um dedo novamente. Não pare agora, continue andando. Aquele que em vós começou a boa obra a aperfeiçoará. Filipenses 1, 6. Levante-se com fé e declare: estou voltando. Mergulhe na palavra. Mateus 21, 21. 1 Coríntios 16, 13. Salmo 40, 4. Adquira o devocional Palavra para Hoje, nas melhores livrarias.